deixar. O quê? O rei prometeu. Olha o milagre de Deus chegando na tua vida aí, ó. Essa irmã de preta aqui, ó, fica de pé pra mim, em nome de Jesus. Fica de pé, minha filha. Deus tem um milagre pra você aqui hoje. Vem na tua mão aqui, ó. Demantará baixando e comandai. Recebe o milagre de Deus agora na tua saúde. Dem comandar xarabacantarai. Recebe o milagre de Deus agora na tua saúde. No teu corpo. Toda a enfermidade cai por terra agora em nome de Jesus. Deus está te curando hoje. A carruagem hoje passa na tua vida, diz o Senhor dos Exércitos. Recebe o meu milagre. E a partir de hoje verás a diferença na tua vida. As terras que perdi e todos os tesouros que o meu pai deixou, quando na batalha teve que lutar e a sua vida foi levada. É assim. Quando Deus... Agora. Ele não esquece. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia, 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 aleluia.